11 horas e 24 minutos, estamos de volta com o nosso SCN Esportes Notícias e hoje temos o prazer de receber aqui nos estúdios da nossa TV SCN, nossos novos estúdios, ele que foi superintendente estadual do DENIT, Estado de São Paulo, deixou o cargo e lançou aí a sua pré-candidatura à Assembleia Legislativa, a deputada estadual pelo Partido da República, o PR. Também, é claro, no estado de São Paulo, nosso amigo santacruzense, Ricardo Rossi Madalena. Ricardo, bom dia. Um prazer voltar a recebê-lo aqui nos estúdios da nossa TV SCN. Bom dia, Claudinho. Bom dia a todos os ouvintes. Para mim é com muita alegria estar aqui novamente. Eu estive aqui com vocês, acho que há uns dois, três anos atrás. Deixa eu só ver aqui o teu microfone. Está baixo. Estive aqui com vocês há uns 2, 3 anos atrás. E hoje, novamente, vamos lá, estou à disposição. Tá certo. Ricardo, quanto tempo de DENIT? Eu assumi o DENIT em dezembro de 2007 e pedi a minha exoneração dia 2 de abril de 2014. Foi quase 7 anos de DENIT na superintendência no estado de São Paulo. Vamos fazer uma retrospectiva desses 7 anos, ô Ricardo. O que dá para destacar, na sua opinião, as suas principais conquistas? Se de repente você deixou o cargo com algo que você gostaria de ter realizado e não conseguiu? Olha, Claudinho, o que nós conseguimos, na verdade, realizar, eu ainda pauto que foi muita coisa, porque nós conseguimos findar diversas obras de grande vulto, vamos dizer assim. Na minha gestão em São Paulo, nós conseguimos viabilizar o Rodoanel. Hoje o pessoal que sai aqui do interior e vai para o litoral, pela Imigrantes, não tem mais que cortar a cidade de São Paulo por dentro da cidade. Ele pega o Rodoanel Oeste, Sul e sai na Anchieta ou na Imigrantes. Era um convênio com o governo do estado, na qual o DENIT teve uma participação muito grande. Uma outra conquista, que para mim acho que foi a maior, isso no meu sentimento, é o Trevo de Ourinhos. Graças ao empenho, eu sempre dizia comigo, se eu ficar um ano no DENIT, eu vou trabalhar para viabilizar esta obra aqui em Ourinhos, que ela não é, vamos dizer assim, vai atender somente a cidade de Ourinhos, mas sim o estado, né? Os demais que fazem uso da rodovia de outros estados, e nós sabíamos da necessidade desta obra para Ourinhos e região. E graças a Deus, depois de um trabalho, uma corrida muito grande, não medimos esforços, a nossa equipe em São Paulo, conseguimos viabilizar e hoje é uma realidade esta obra em Ourinhos. E realmente foi muita gente que acompanhou mais de perto, porque a nossa região aqui, olha, o pessoal de Ourinhos teve que batalhar muito até que você e o deputado acabaram entrando nessa parada aí, né, Ricardo? Com certeza. Eu contei muito com o apoio do deputado Milton Monte. Foi fundamental o apoio dele junto aos órgãos federais, principalmente a NTT, IBAMA, mas conseguimos viabilizar. E você até perguntou aí que você não conseguiu, deixou ou não aconteceu. No último mês que eu estava, de março, eu consegui lançar o edital de São José do Rio Preto. É uma obra que se faz necessária para a cidade de São José do Rio Preto, que está com quase 500 mil habitantes. Nós temos uma rodovia em pista simples, a BR-153, a Transbrasiliana, cortando a cidade de São José do Rio Preto em pista simples. Aí conseguimos lançar o edital para fazer a duplicação desse trecho urbano com 14 obras de artes. Nós temos lá uma média de 20 mil veículos, 25 mil veículos dia. Então, isso aí, com certeza, vai mudar o panorama de São José do Rio Preto. São José vai ser conhecido antes e depois desta duplicação, que acredito que daqui alguns meses já está iniciando obra, porque é um sistema novo de contratação, RDC integrado. A empresa vence, tem que fornecer o projeto e aí começar a obra.
Então, ela tem um prazo de 3 meses para fornecer o projeto, o DENIT 2 meses para aprovação, e aí ela dá início às obras. Nós já licitamos e está em fase final para conclamar a empresa e assinatura de contrato. Voltando para a nossa região aqui, cara, eu sei que foi uma batalha tua também, eu queria que você falasse como que está, que é um desejo também de Ourinhos em relação ao contorno ferroviário ali da cidade de Ourinhos. Com certeza. Nós conseguimos, na última semana minha no DENIT, lançar o edital para obter a licença ambiental. Nós temos a LP, licença provisória. E para se iniciar a obra precisa de LI, licença de instalação. E essa licença nós conseguimos lançar o edital, acredito que deva estar ocorrendo, se não me falha a memória, acho que era nesse mês agora, a abertura das propostas. Aí tem 1 ano para se viabilizar essa licença, após isso, obra. Nós fizemos o pedido, através da Superintendência de São Paulo, nós fizemos o pedido da inclusão desta obra no PAC 3. Eu acredito que a prefeita, com o bom relacionamento que ela possui junto com o Michel Temer, mais o deputado Milton Monte, que eu já fiz o comunicado, nós vamos conseguir incluir essa obra para que ela seja executada pelo PAC, que aí você não tem problema de orçamento. Então, se tudo correr bem, acredito que mais 1 ano e meio por aí nós devemos estar licitando a obra desta. Vamos dizer assim, que vai mudar a história de Ourinhos, porque você tirar o trem do centro da cidade, o impacto que isso vai acontecer na cidade, para melhorias tanto de segurança, fluidez, comércio, nós vamos ter uma melhoria muito grande para a cidade de Ourinhos e quem frequenta a cidade de Ourinhos da nossa região. Outra obra que também deixou você em bastante evidência, que foi muito comentado também, já que interfere na nossa região, é o prolongamento da Castelo Branco, né, Ricardo? Com certeza. Nós tivemos uma atuação muito forte nesse sentido e conseguimos já, acredito que mais uns dias, a aprovação do EVTA, Estudo de Viabilidade Técnica, Econômica e Ambiental. Estudo de viabilidade, se é viável ou não levar a Castelo Branco para atender toda a Alta Paulista. 900 mil pessoas, aproximadamente 40 municípios. Essa região era esquecida, porque a nossa região é servida pela Raposo Tavares. A Noroeste é servida pela Marechal Rondon e tinha um vácuo no meio. Isso nós enxergamos. Aí sim, houve a anuência da diretoria de Brasília para que a gente fizesse o estudo para ver se era viável. Como deu viável, o próximo passo é contratar o projeto e futuramente obra, se Deus quiser. Agora, Ricardo, os seus críticos dizem que essa não é uma boa obra para Santa Cruz do Rio Pardo. O que você responde? Eu falo com toda a segurança e toda a certeza do mundo que, graças a eu estar no cargo, né, no DENIT, nós conseguimos viabilizar esse estudo e a futura obra no sentido Castelo Branco, Término, Espírito Santo do Turvo, Ubirajara, Alvilândia, Lupércio, em seguida Marília. Nós tínhamos um trajeto desta rodovia para ser construída, que ela saía do final da Castelo e ia em direção a Ribeirão do Sul, Pratina, Assis. Aí sim, se isso eu não estivesse lá para enxergar isso, nós íamos ter um abandono muito grande da nossa região aqui. Sem contar que nós vamos ter mais uma alternativa para Marília, economizando combustível, percurso e tempo. Quantas vidas não podem ser salvadas através de segundos, né? E Marília é um grande centro que cuida da nossa saúde regional com o hospital regional que existe lá. E quando? Quando foi que Ricardo Rossi Madalena resolveu deixar o DENIT? Olha, Claudinho, meu pai foi prefeito de Ipaussu por 2 mandatos. O meu bisavô, ainda quando era nomeado, foi prefeito de Espírito Santo do Turvo. O meu avô, padrasto do meu pai,
por 5 mandatos foi vereador em Santa Cruz do Rio Pardo. E o meu primo hoje é o prefeito de Santa Cruz do Rio Pardo. Eu acho que é uma família de corre no sangue. Corre no sangue o sangue de política. Então, eu sempre tive a vontade, o sonho de disputar uma eleição para deputado, e agora eu venho como pré-candidato a deputado. Aí, isso eu vim amadurecendo durante esses anos, né, que eu estive no DENIT, e graças a esse cargo que o deputado Milton Monte me indicou, eu consegui viabilizar, vamos dizer assim, projetar o nome a nível de Estado. Né? Nós temos obras através do DENIT em todo o Estado de São Paulo. Então, isso me deu uma abertura muito grande, porque é óbvio que a gente precisa, se vir a ser candidato, sair fortalecido da região. Isso é óbvio. Mas ela não dá um complemento se você ficar só aqui na região, porque precisa-se de muito voto para ser deputado, apesar que o PR é menos voto. Eu acredito que no PR com 40, 42, 43 mil votos, essa é a conta do partido que vai estar eleito. Então, com essa abertura muito grande do DENIT, eu acredito que a gente consiga viabilizar uma candidatura e pleitear uma vaga junto à Assembleia. O Roberto aqui da Vila Saúl. Passo o número que já quero decorar. Este é meu deputado. Parabéns, Ricardo Rossi. E sorte para nós de Santa Cruz e região com o Ricardo na Assembleia. Roberto, calma. Explica, Ricardo Madalena, que você ainda é só um pré-candidato. Não é candidato ainda. Roberto, um grande abraço. Mas eu sou pré-candidato e o número só vem após a convenção, que está marcada para o dia 28 de junho. Após isso, aí sim, a população vai conhecer o número, né, dos candidatos, e aí vem o período eleitoral, que é do dia 1º de julho, ou 5 de julho, se não me falha a memória, até o dia da eleição, que é no primeiro domingo do mês de outubro. A única coisa, Roberto, você já pode decorar que os dois primeiros números são 22, é o 22. Aí os outros três nós vamos ter que esperar, meu amigo Roberto. Mas tomara que o PR dê um número fácil aí para o Ricardo, tipo, sei lá, 1, 2, 3, ó, fácil de decorar, mas temos que esperar, né, o meu amigo Roberto aí da Vila Saúl. Agora, Ricardo, você falou aí 40, 42 mil, quantos candidatos o PR vai lançar? Olha, Claudinho, o PR deve lançar em torno de 80 candidatos. Ele tem uma abertura, todos os partidos, para lançar até 130 candidatos, né? Normalmente, todos os partidos é difícil preencher esse número. O PR vem com uma quantidade muito boa, muito grande. Haja visto na última eleição, o PR fez 3 deputados se não tivesse coligado. Com 19 candidatos, elegeu-se 3. Só que coligou com o PT, deu 2 cadeiras para o PT. Então, agora, o PR vem com 80 candidatos sem coligação. A projeção do partido é fazer de 5 a 6 deputados nessa legislatura. Tem já, assim, os favoritos que já estão aí, que já tem uma história, que já tem... Eu, como pré-candidato, espero ser um deles. Está entre os 5 e 6, claro. Estou lutando para ser o primeiro. Tomara. Mas o futuro a Deus pertence, né? Fé em Deus e pé na tábua. Tá certo. Agora, Ricardo, você já explicou aí o porquê que você quer chegar à Assembleia Legislativa. E chegando, vamos torcer para que você consiga, quais são os seus planos na Assembleia Legislativa? O que você pensa, principalmente para a nossa região? Porque há muitas e muitas eleições, Ricardo, a gente ouve isso. Poxa, está na hora da região se unir e elegermos um candidato da nossa região. Há quanto tempo não temos, principalmente, um deputado aqui de Santa Cruz do Rio Pardo? Chegando lá, quais são os planos de Ricardo Madalena para a nossa região? Olha, Claudinho, eu vejo como ocorre em outras regiões. Nós temos a região de Presidente Prudente, que tem deputado. Nós temos a região de Bauru, que tem deputado. Nós temos a região de Itapeva, que tem deputado. E nós, que somos uma região, vamos dizer assim, até forte, por ter um município com quase 50 mil habitantes,
Temos Ourinhos aqui do lado, com quase 100, acho que mais de 100 mil habitantes. Então, eu acho que tem potencial para se ter um deputado. E nós vemos que as regiões que têm deputado, elas são fortalecidas, porque os deputados trazem os recursos para suas regiões. E isso, se amanhã, depois de 60 anos, né, que nós tivemos deputado em Santa Cruz, hoje, amanhã nós temos alguém para viabilizar recursos para a nossa região, para fazer aquilo que tem necessidade, para gerar emprego, gerar mais segurança, tanto na infraestrutura quanto na parte social. Como você perguntou, você vai atuar em quê? Eu estou atuando em infraestrutura há vários anos, né? Porque antes de estar no DENIT por quase 7 anos, cuidando das rodovias e ferrovias do estado de São Paulo, eu atuei muito na região com obra civil. Eu fiz quase 60 obras públicas na região, nas prefeituras das regiões. E isso me deu muito assim, conhecimento na parte de infraestrutura. Mas algo que eu quero atuar bem forte, se Deus abençoar a gente chegar, é na parte social. Seria com relação às APAES, aos lares, asilos, do idoso. Acho que essa área aí que muita fica a desejar de grandes políticos. E é interessante, né, Ricardo, a gente deixar claro para as pessoas também que, é claro, a gente tem que agradecer os deputados que acabam destinando emendas aqui para a nossa cidade de Santa Cruz do Rio Pardo. Mas eu não lembro quem que falou uma vez e quem que é essa frase, mas eu vou repeti-la. Mas são migalhas, né? Se a gente for ver o que um deputado tem. É claro que o deputado ele não pode trabalhar só, ele tem voto no estado de São Paulo inteiro, ele tem que repartir essa verba aí. Mas é claro, tendo um deputado da nossa região, a maior parte da verba vai ser para a nossa região. Eu não vou aqui dizer também, o Ricardo não vai pensar, mesmo porque para ser eleito, você tem que trabalhar no estado de São Paulo todo, tem que ter voto em todo o estado de São Paulo, você não pode virar as costas também para as outras regiões que te elegerem. Mas é que o carro-chefe seria aqui, né? Claudinho, é como você diz, o carro-chefe é aqui. Mas eu discordo um pouquinho da sua colocação, porque nós vemos... o deputado Milton Monte, que é um deputado que olha demais por nossa região estadual. Não, eu concordo. Eu vejo assim, é óbvio que se nós tivermos um deputado na cidade, para você lutar, não só emenda, porque muitos falam, mas o deputado tem só uma cota de emenda X. Não é isso. Eu vejo o trabalho do deputado Milton, eu mesmo sem ser deputado, quantos prefeitos eu acompanhei no Palácio dos Bandeirantes para viabilizar recursos que havia necessidade para a população da cidade, para a população da região. Agora, eu concordo com você nesse ponto. Nós temos que ter um deputado na cidade para aí sim olhar com carinho, com outros olhos, para ver a nossa região crescer. Agora, qual a principal dificuldade em ser um candidato à Assembleia Legislativa, além, é claro, de ter que conquistar os votos, Ricardo? É o financeiro? Acho que tudo, viu? Você mescla num todo, porque as visitas que você faz, né, você encontra muitas pessoas, né, que já ouviu falar, já conhece. Eu recebi um título de cidadão lá em Andradina, dá 400 quilômetros daqui, e tenho um carinho muito grande pela população de Andradina, da região. Então, é dificultoso porque você não pode se prender somente na cidade, somente nesta região. Você tem que sair, porque é o que fazem os deputados. Você pega um deputado lá de Prudente, ele vem trabalhar aqui. Você pega o deputado lá de São Paulo, capital, ele vem trabalhar aqui. Então, eles sabem que para se eleger, nós temos que estar lá fora. E a maior dificuldade é isso, Claudinho. Você, às vezes, é cobrado de não estar aqui, mas eu estou lá fora também. Porque eu sei que se eu não fizer isso, a chance nossa se torna não real. Entendeu?
mesmo porque só com a quantidade de votos na nossa região fica quase que impossível, né, Ricardo? Exatamente. Você teria que ter quase que uma ser, unanimidade. Você votar de forma unânime, infelizmente, a gente sabe que não é assim. Isso, normalmente isso não existe, né? Você ter os 100% dos votos da região ou da cidade, em política isso não acontece. Então, como eu disse, a maior dificuldade é você ter que sair e ir lá fora. Mas eu acho que para as pessoas, a gente dizendo isso e eles compreendendo, sabe-se que às vezes nós não estamos aqui, mas é por uma boa causa para estar lá fora para amanhã complementar aquilo que conseguir viabilizar aqui na região. Você procurou já apoio dos vereadores de Santa Cruz do Rio Pardo, Ricardo? Estou conversando, falta ainda alguns vereadores para mim conversar, mas eu estou encontrando, vamos dizer assim, junto aos vereadores, uma boa receptividade. Porque alguns já até me disseram, Ricardo, eu não posso te ajudar por causa do partido, que o partido não vai me liberar para mim trabalhar para alguém que não está no meu partido. Mas aonde amanhã, se você vir a ser candidato, eu encontrar voto seu, eu vou falar que é para a pessoa continuar com você, porque nós sabemos da necessidade de ter alguém aqui com potencial e conhecimento para ser um deputado. Na última terça-feira, na sessão, a vereadora Cleusa, que também é do PR, apresentou um título de cidadão emérito de Santa Cruz de Rio Pardo para você, para o Ricardo Rossi Madalena. E o vereador Luiz Carlos Novaes Marques, o PSIL, acabou fazendo um parecer contrário, e ele esteve aqui na quarta-feira, deu justificativa, ele acha que não é o momento, porque é uma indicação política. Falei, mas tudo que faz na Câmara de Vereador é política, não tem jeito. Mas tudo bem. E aí o vereador deu a entender, ele também explicou isso. Eu falei, vereador, mas não é hora da cidade se unir em nome, por exemplo, do Ricardo Rossi Madalena, que é um candidato que apresenta a chance. Aí ele explicou esse problema do partido, falou, olha, eu tenho que seguir meu partido. Só que, num certo ponto da resposta dele, ele também acabou dizendo que a cidade tem que pensar bem, que tem que ver os candidatos em potencial. Citou até dois ou três nomes aqui que eu não vou repetir, não vou fazer campanha para ninguém aqui, né? Que são favoritos e que a cidade tinha que pensar nisso. Dando a entender que você, Ricardo Rossi Madalena, não teria chances. O que o senhor diria ao vereador Luiz Carlos Novaes Marques, o PSIL, em relação às suas chances? Olha, eu não vou polemizar de forma nenhuma, mas eu quero agradecer aos vereadores, né, que me parece foram 12 votos, né? Foram 12. Isso. Só ele nem foi contrário, ele se absteve. Ah, tá. Absteve. Me disseram que se fosse fora do período eleitoral, ele teria votado. Ele disse que o momento não foi oportuno. Eu não vejo desta forma, porque nós vivemos num país democrático, né? E assim como eu recebi um título de cidadão semana passada, eu acho que foi posto em votação na Câmara de Potim, está marcado para o dia 16 eu receber esse título, e eu tenho trabalho lá pelo órgão que eu trabalhei quase 7 anos, então eu não vejo desta forma. O que eu vejo é um reconhecimento do nosso trabalho, né? Eu só tenho a agradecer e me sentir honrado, né, com esse título, porque eu sou nascido em Santa Cruz do Rio Pardo, criado em Pauçu, morei por 30 anos em Pauçu e estou há 19 anos de volta aqui em Santa Cruz. E sem querer disse a minha idade aqui, viu? Se você conseguiu gravar aí, ó. Tá gravado, né? 30 mais 19. 49 anos. Então eu só tenho a agradecer e, se Deus quiser, a gente vai marcar para estar recebendo esse título aí o mês que vem, junto à Câmara Municipal. E agradecer a vereadora Cleusa, né, que fez a propositura, né? E só tenho a agradecer a população de Santa Cruz desse reconhecimento. Agora, Ricardo, a gente tem informação também que quando você disse que iria deixar, anunciou que iria deixar o DENIT, você recebeu um convite da ANTT para ir trabalhar em Brasília. A gente sabe que é um baita de um cargo, você também poderia conseguir grandes coisas. Chegou a balançar, Ricardo? Olha, Claudinho, como você disse, eu balançar não digo, não usaria esse termo,
mas era um cargo para direção da NTT, para ser diretor da NTT e ser diretor de todas as concessões do Brasil, né? De muito mais responsabilidade, muito mais, assim, vamos dizer, cuidar do Brasil todo do que cuidar do Estado de São Paulo, apesar que o Estado de São Paulo é o maior estado da nação, vamos dizer assim, né? Mas eu iria ser responsável pelas concessões rodoviárias e ferroviárias de todo o Brasil inteiro. E era mandato de 4 anos, renovado por mais 4. Então seria uma garantia de 8 anos num cargo de expressão em Brasília. Mas eu não vejo desta forma, eu tenho um ideal, né, que isso também fique, como você disse na pergunta passada, né, eu tenho convicção, né, que eu hoje, como pré-candidato, vou vir a ser candidato, e se Deus quiser obter sucesso e ajudar muito a nossa região, a nossa cidade. Tá certo, Ricardo. Mais uma vez, agradecer e parabenizar, né, o trabalho que você fez no DENIT, elevando o nome de Santa Cruz do Rio Pardo, elevando aí a nossa região, e tomara que na próxima vez que a gente venha bater um papo, você já venha aqui como candidato a deputado estadual aí pelo Partido da República, 22 alguma coisa, o Partido da República, ajuda a gente aí, um número fácil, sei lá, 22.000, 22.123, ajuda nós aí o Partido da República. Ou do Tiririca, né? Qual, eu não sei do Tiririca. Qual que era do Tiririca? Tiririca é um monte de dois. Ah, tudo dois. 22.222. Ah, mas... 22. Tiririca vem candidato, viu? 22.123 me agradaria bastante. Viu? Mas o Tiririca, que Deus o tenha, não seria um... Não, ele não morreu. Não, que Deus o tenha, que eu vou citar como exemplo, o primo, o Wilson de Souza, sim. Que na primeira eleição sim. Aqui... explodiu, que era um voto de protesto, digamos uhum. assim. Aí na sua segunda, não foi nem eleito. O Tiririca não pode ser um... Olha, por isso que eu disse Deus o tem, não. Eu não estou matando o Tiririca, não. Viu, Claudinho? Eu não vejo assim, não, porque, na verdade, o Tiririca, ele está sendo, pela mídia... Surpreendeu. Surpreendeu e está sendo um dos melhores parlamentares lá em Brasília. Então, nós acreditamos no partido que repetir é difícil, mas pelo menos metade do que ele fez, provavelmente ele deva fazer. Porque acaba e ainda, ajudando os outros. E ainda puxando 2 ou 3 deputados do partido. Pode escrever que isso deve acontecer, porque ele foi uma surpresa agradável para a imprensa e para a população. Eu ia cometendo um ato falho aqui, eu ia deixar você embora sem falar desse evento que acontece amanhã, Ricardo. Sim. Nós temos um evento amanhã na Câmara, né? Onde nós vamos discutir, né, diversos tópicos, né, com relação ao partido. Fica aqui o convite, né, aos militantes, ao pessoal aí do PR, né, e os amigos nossos, para que participe amanhã às 9 horas na Câmara, onde nós vamos ter um debate e tópicos com relação às eleições e o que está ocorrendo hoje na política brasileira. Aberto à população, às pessoas interessadas. Sim, sim. Só chegar lá amanhã a partir das 9. Exatamente. Vamos estar lá junto com o deputado Milton Monte e a executiva do partido de São Paulo, que vai estar presente também. Obrigado, Ricardo. Até a próxima. Até a próxima, se Deus quiser. E salve o Esportivo Santa Cruzense. Vamos falar dela depois do nosso intervalo. Tem bastante notícias do não nosso... Não caímos, né? Não caímos, graças a Deus. Notícias do Tricolor após o intervalo.